Com certeza esse vai ser um dos aquários mais bonitos que você vai ver hoje. Esse é o aquário do Henrique, nosso cliente, campeão do torneio da Poitara no ano de 2023, que é um aquário incrível, não só pelos peixes, mas pelo conjunto completo que ele conseguiu criar nesse aquário de layout, plantas. Galera, é dificílimo, foi mais de 25 anos de experiência para conseguir chegar nesse resultado. E hoje eu quero mostrar para vocês esse aquário e falar um pouco sobre esse projeto incrível que ele construiu aqui. Galera, hoje eu tô aqui com um aquário que tinha muito tempo que eu tinha curiosidade de conhecer, que é o aquário do Henrique. É um aquário muito diferente de qualquer outra coisa, porque é um aquário que ele mistura um layout parecido com um plantado ali, com peixes jumbos, que é totalmente diferente. Ou você vê plantas no aquário, normalmente, com peixes menores, ou você vê um aquário só de peixes. E ele conseguiu misturar as duas coisas no mesmo aquário. Eu achei isso impressionante quando eu vi, e eu tive que vir aqui pessoalmente para conhecer e mostrar para vocês, porque esse aquário aqui, com certeza, é algo bem desafiador no aquarismo, né? Muita gente acaba ali utilizando sempre a zona de conforto, e ele foi contra esse sentido. E utilizou ali as duas coisas e juntou de uma maneira muito legal e harmoniosa, e conseguiu aí ter um aquário extremamente bonito, e foi eleito até, ó, campeão do torneio da Poitara no ano de 2023 na categoria de peixes jumbos, né? Então, eu acredito que é um exemplo para muita gente que ainda está pensando em ter um aquário, mas não sabe as ideias, é o tipo de fauna, e olha ali para os peixes jumbos e acha que é algo totalmente sem graça, que são aquários ali bem simples. Esse aquário aqui prova que dá para mudar bastante. E não foi da noite para o dia, galera. O Henrique tem mais de 25 anos no aquarismo, né? Ele começou essa história lá, muito lá atrás. Ele teve uma pausa no aquarismo, depois ele voltou às origens com esse aquário maravilhoso, né? E alguns peixes são um símbolo desse retorno, como a aruanã negra, que foi o primeiro peixe jumbo que ele teve. Então ele fez questão de ter esse peixe no aquário. Depois, na sequência, veio os Oscars, e ele também trouxe em peso os Oscars para cá, para esse aquário. E o outro peixe foi o Lepisosteus, mas nesse projeto ele não decidiu colocar junto nesse aquário. Mas nessa trajetória do Henrique, ele também teve vários outros aquários, outros peixes, como de primitivos, ele focou demais. Ele falou pra gente que foi um dos primeiros caras a comprar os polípteros, né, ou polipteros, assim que vieram pro Brasil. Teve a Aruanã Jardine, mas por conta aí de uma infelicidade, né, o aquário veio ali a ter um problema e quebrar, ele teve que se desfazer dos peixes. E parou um pouco no aquarismo, depois voltou com tudo, com essa turma aqui, incrível. E resolveu montar um aquário diferenciado de Oscars. E esse aquário para Henrique, além de ser algo muito bonito e um hobby que ele gosta, também se tornou aí uma terapia, né, onde ele falou que tem problemas de ansiedade desde muito cedo, e o aquário sempre ajudou ele a lidar com isso. Então ele fala que para aqui e esquece de tudo, é só os peixes, os animais. Então isso acaba sendo a terapia para muita gente, não só para o Henrique, que encontra no aquarismo uma paz. E galera, o layout aqui também é uma coisa que influencia demais na aparência desse aquário, conseguiu aí fazer com que ele fosse campeão, né? Porque ele conseguiu juntar as duas coisas. É algo relativamente simples, porém algo que deu uma diferença muito grande no aquário, que é esse layout que ele concentrou aqui do lado esquerdo do aquário, né? Aqui tem uma parte mais vaga, onde tem basicamente um substrato, e aqui a gente vem com várias rochas espalhadas. Essas rochas aqui são importadas, né? E tem essa coloração cinza que contrastou muito com o branco. Então a gente vem subindo para cima do aquário e encontra essa galhada, que foram raízes aí retorcidas, que ele escolheu a dedo com esse formato vindo para cá, né? E ele utilizou também duas espécies de plantas low-tech. Aqui a gente tem a Microsorum e aqui a gente tem a Numia Nana, né? São plantas de baixa manutenção, porém exigem alguns cuidados. A Anubia, ele falou que é muito de boa, praticamente só precisa de luz para ficar viva, né, para se manter bonita desse jeito. Mas a Microsorum, que é essa planta aqui com as folhas um pouco mais longas que ele tem no aquário, aqui ela já necessita um pouco mais de cuidados. Alguns nutrientes, alguns produtos que ele precisa utilizar na fertilização e uma iluminação um pouco mais forte, né? E era uma coisa que eu tinha muita dúvida e precisava ver pessoalmente se essas plantas combinavam com os peixes, se tinha algum atrito, né, alguma briga aqui para eles tirarem as plantas dos galhos. Porém, você observa que está intacto, galera. Ele começou o torneio, te acompanhou no dia a dia, né? Para quem não conhece, segue ele lá. Você vai ver
o aquário se mantém intacto e os peixes se acostumaram muito bem com esse ambiente das plantas com os troncos, mantém dessa maneira e, pelo contrário, faz muito bem para os peixes, né? A pirara achou o cantinho dela ali do lado, ó, tá ali embaixo do tronco e é isso. É um, realmente um pedaço da natureza que ele conseguiu aqui reproduzir na casa dele e com muita maestria, galera. E agora a gente vai falar sobre a estrela que mais chama atenção aqui nesse aquário, que são os peixes, né, galera? E os peixes aqui nesse aquário também é incrível, galera. Como que ele escolheu a dedo desses animais? Essa daqui é uma aruana negra e muita gente me pergunta a diferença desse peixe. Quando ela é filhote, ela é totalmente distinta disso. Ela é preta, com manchas amarelas, e quando ela cresce, você percebe a diferença desse animal. Ela é mais estreita, né? O corpo dela é mais fininho, assim, em comparação a uma prata. Ela tem aí praticamente 70 centímetros. Uma prata dessa já estaria assim. Você vê que ela tá bem mais estreita. Essa coloração das escamas também é absurda. Olha só aqui na escama como você vê um detalhezinho azul, tanto na escama quanto nas nadadeiras. O barbilhão também eu percebo que é diferente, né? E uma característica que é bem interessante na aruana negra é que raramente elas têm drop eye. Você percebe que o olho dela tá perfeito, sem nenhum desalinhamento. Então é muito mais difícil da aruana negra ter drop eye. Apesar de ser uma espécie muito parecida, é uma diferença absurda de uma coisa para outra, né? E agora os Oscars, né, galera? Tem dois Oscars que ele adquiriu com a gente e que são as estrelas desse aquário. Um deles é esse cara aqui, que é um Oscar importado, um albino Super Red Tiger. Lindo, galera. Olha só o padrão desse cara, que ele mistura um pouco dessa característica desse cara aqui, que é um rubi, com esse aqui, que são pontos ali estriados e pontos ali com a coloração de base, né? E aqui tá o outro cara que ele comprou com a gente, outro albino Super Red Tiger. Galera, esse aqui tá muito diferenciado, né? Uma coisa que a gente percebe no Oscar é que nenhum é igual ao outro. Cada um tem a sua beleza, seu padrão de coloração, né? E você percebe dois peixes da mesma genética com esses padrões diferentes. E dando sequência aqui no tigre, ele também tem duas raridades aqui, que são dois Oscar Red Tiger, né? É, bem diferentes, com essa marcação mais espalhada no corpo, né? Isso é sensacional. Era um peixe que ele tinha um criador específico no Brasil. Infelizmente esse criador já não cria mais esses animais, mas ele tem esses animais aqui para representar, né? Aqui um Oscar Bobombi, dá para ver o olho verde dele, que é uma característica bem interessante. E um outro cardume sensacional. Ele é um cara muito detalhista. Olha só que legal. Uma das coisas assim que são bem buscadas em alguns peixes são nos Oscars, né? Ele, o quanto mais branco possível, melhor, né? Que é a ausência ali de melanina ao decorrer do corpo. Então você observa o contraste desse peixe com o vermelho, porque ele é mais branco, muito maior, né? Esse daqui já é um pouquinho menos, entenderam? Um pouco mais claro. Então, coisas que ele busca nesse aquário, né? Apesar de ele não ter um aquário com Oscars ali, que a maioria da galera busca, né? Que são os full, que são esses peixes aqui que a coloração dele é praticamente inteira no corpo. A coloração sobe aqui por cima da cabeça e toma a coloração total do animal. Ele tem animais ali muito bonitos e é um gosto dele pessoal. Ele falou que já teve alguns fulls, já teve outras oportunidades, mas o interesse dele é isso, galera. É a beleza única de cada peixe, né? E é muito diferente mesmo, galera. Muito diferente esse aquário. Só vendo pessoalmente, você consegue ter noção do que é esse aquário, né? E o conjunto que ele forma, né? A filtragem é uma filtragem ali bem eficiente, vocês podem ver. Né? Representa aí praticamente um terço do volume de água do aquário. Perlon, mídia estática, mídia dinâmica. E a bomba elétrica aí perfeita, impecável. E ali atrás a gente vê o UV e o ozônio. Galera, essa filtragem que o Henrique fez é absurda, galera. Porque você olhando aqui, você percebe, ó, praticamente você não vê nem a cor da água. Praticamente não tem nem água, galera. É muito eficiente essa filtragem que ele conseguiu. Ele também utiliza aqui duas bombas de circulação
uma de cada lado. Falou que ia botar mais uma ainda. Mas pela quantidade de peixes que a gente tem, pelo tamanho que eles têm, uma qualidade de água dessa maneira é muito surpreendente, né? E um resultado absurdo que o Henrique conseguiu utilizar aqui, extrair desse aquário. Então é isso, galera. Esse aqui foi um pouco do aquário do Henrique. Um aquário sensacional, né? Um aquário muito bonito, com muitos detalhes. Mostra aí o mérito que ele teve de ganhar o torneio aqui do ano de 2023 da Poitara. A gente também deve estar fazendo um torneio também esse ano, torneio da Francoaquarismo. A gente incentiva muitas competições, não só da Poitara, como a gente também vai fazer a nossa, para estimular aí cada vez mais as pessoas a se desafiarem e melhorar cada vez mais os aquários, né? E trazer aí um pouco mais, assim como ele elevou o nível de aquarismo, utilizando esse aquário, que muita gente tinha aquários lindos ali com muitos peixes, que é um padrão, e aqui ele utilizou um outro padrão totalmente fora da curva, de juntar, né, um layout muito bonito, muito sofisticado com os peixes, e combinou muito bem, tanto para beleza estética, quanto para os animais, que realmente ficou parecendo um pedacinho da natureza, né, galera? E é isso, se você gostou desse vídeo, vai deixando o seu like, se inscreva no nosso canal, se quiser comprar peixes incríveis assim como o do Henrique, nosso site está aqui embaixo na descrição, é só entrar e vem para Franco.